presta atenção minha gente, no que eu vou lhes falar. É a história de pescador que hoje eu vou contar. Não tem medo de rio bravo, não tem medo de rosco. Quando ele pisca o vitelo, ele grita, ô garoto. Levanta de manhãzinha pra preparar seu roteiro. Senta na beira de rio e pescar o dia inteiro. Ele só fala a verdade, meu amigo, não se queixe. Ele é pescador que quebra a vara e não perde o peixe. Caboclo abençoado, valente trabalhador, pois além de tudo isso também é apresentador de programa conhecido em Limeira e região. São de casa e pescador. Essa é a história do Carlão. Caboclo abençoado, valente trabalhador, pois além de tudo isso também é apresentador e programa conhecido em Limeira e região. São dicas de pescador. Essa é a história do Carlão. Que top! Vamos lá, gente, vamos soltar esse pacuzão bonito aqui. Show! É isso aí. Você está assistindo o programa Dicas de Pescador. Vem com o pescador.